Em delação, Lúcio Funaro confirmou que Joesley Batista, da JBS Friboi, comprou o silêncio dele. Hoje, o procurador Rodrigo Janot mandou para o ministro Fachin o acordo do lobista. O que Eduardo Cunha negou, o comparsa dele agora confirma. Segundo o jornal O Globo, o doleiro Lúcio Funaro disse em delação que recebeu, sim, dinheiro do dono da JBS Friboi para ficar calado e, assim, proteger políticos influentes acusados de corrupção. Entre eles, Michel Temer e auxiliares dele. Versão que Joesley Batista defende desde que gravou o presidente da República no porão do Palácio do Jaburu. Naquela noite, em 3 de março, segundo o Ministério Público, Temer concordou ao dizer tem que manter isso com os pagamentos regulares a Cunha e a Funaro que o empresário lembrou que vinha fazendo. A delação de Funaro ainda precisa ser homologada pelo Supremo Tribunal Federal. Ontem, o ministro Edson Fachin pediu alguns ajustes, o que o Ministério Público fez hoje, sem perder tempo, e já enviou o acordo de volta ao ministro. É que na delação do doleiro estariam as peças que faltavam para embasar a segunda denúncia contra Temer, que o procurador-geral Rodrigo Janot, no fim do mandato, tem pressa para apresentar. Ele deve acusar o presidente de obstrução da justiça e organização criminosa. Da primeira vez, o procurador denunciou Temer por corrupção, mas aliados do presidente na Câmara dos Deputados barraram a investigação. O delator Lúcio Funaro já tinha dito à Polícia Federal que a família dele vinha sendo sondada pelo então ministro e articulador político de Temer, Gedel Vieira Lima, sobre a possível delação do doleiro. Motivo pelo qual Gedel acabou sendo preso, o que obrigou Temer a indicar outro interlocutor para os acertos com Joesley. O escolhido, então, foi Rodrigo Rocha Loures, que se revelou o homem da mala dos 500 mil reais que seriam endereçados ao presidente. O caso de Loures foi enviado para a Justiça Federal da primeira instância, já que ele não tem foro privilegiado. O PMDBista está em prisão domiciliar, sob vigilância de tornozeleira eletrônica. O presidente Temer nega todas as acusações e diz a aliados que se uma nova denúncia chegar à Câmara, ele terá força para barrar de novo. No Congresso, os operadores do presidente tentam reorganizar a base governista para evitar surpresas.